Olá, meu nome é Marcelo Sokol e este é o Efeito Relíquias. Eu tô aqui com a Mari, que vai me ajudar. Você já ouviu falar que a gente consegue passar nossa energia para os objetos? Já. Estudos de paranormalidade comprovam que a gente consegue passar energia para nossos objetos pessoais. Por exemplo, meu celular, que eu carrego sempre comigo, minha carteira, a gente consegue passar nossa energia para esses objetos. Eu tenho aqui fotos de três senhores. E eu tenho aqui três objetos que eram muito especiais para cada um deles, que eles consideravam suas relíquias. Tem aqui uma chave, uma moeda e um pêndulo. Eu sei que objeto pertencia a cada um deles. Por isso eu vou fazer uma previsão, eu vou escrever atrás dessas fotos. Eu vou escrever atrás delas o que pertencia a cada um deles, ok? Vamos lá. Primeiro, o senhor Alexander Miller. Você cartinha tá aqui. O segundo é o Anthony Scott. Qual você acha que é? Não, melhor. Vou deixar na surpresa. Aqui. E o último, William Harris. Ok, muito bem. Ótimo. Eu escrevi atrás das imagens cada objeto pertencente a cada um deles. E como eu disse, a gente consegue passar nossa energia para os objetos. Eu quero que você pegue na sua mão esses três objetos. Ótimo. Eu quero que você olhe pro William. Pode olhar bem para ele. Agora, passe sua mão por cima dos objetos. E o objeto que você sentir algo, talvez uma vibração, você coloca aqui na mesa. Qualquer um deles. A chave. Muito importante, você quer trocar? Você pode trocar se você quiser. Você não quer trocar. Ok. Então, do primeiro, eu vou deixar a chave. Aqui. Ótimo. O segundo é o Anthony. Faça a mesma coisa. Passa a mão por cima. Ok. E que você sentir uma vibração, você pode deixar na mesa. A moeda. A moeda você acha que é do Anthony ou do Alexander? Você que escolhe. Do Anthony. Ok. Não quer trocar. E por último, sobra o pêndulo no Alexander. Vou deixar o pêndulo aqui na frente dele. Concorda comigo que você escolheu livremente aonde você quis pôr cada um dos objetos. Na frente do William, você escolheu pôr a chave. E o que eu tinha escrito? Exatamente. Chave. Na frente do Anthony e do Alexander, você escolheu a moeda do meu lado direito e o pêndulo do meu lado esquerdo. Eu não sei como isso funciona, não sei como, mas a moeda e o pêndulo. Exatamente os três objetos nos três senhores certos. Parabéns. E é isso aí. Esse foi o efeito Relíquias. É uma das apresentações. Espero que tenham gostado. Valeu!